There we go. What? Hey, olha o tanque. Esse cara aqui é 1000 DPS, né? E dois. Temos aqui um e dois. Tiro no alto e provavelmente tiro no meio. Não, dois tiros no meio. Walls. Yeah. Give me the DPS. Nossa, a galera tá perdendo uma boca de AG. Eu sou um boss aí, cara, pô. E 1000 DPS. Temos aqui, ó. Ah, é. O cara vai atirar pelo lado de lá, né? Ah, não, calma aí. Eu me ferrei. Vou colocar essa carta aqui. Essa também não quero. Essa também não. E não. Dois, três. Centro. Centro. Esse cara aqui vai ser um ataque no centro. Vai ser no centro. Salvando a vida de mais um. Olha. Ah, onde é que eu fui? Ok, conseguiu o selo. Carta. Buff de dano aplicado. Enquanto não liguei nenhuma vez a recuperação de mana. Ei, pode ficar mesmo. Pode ser aqui ou pode ser ali. Healer down. Healer down.
resistar. A gente tem que ter uma boa hora pra resistar, né? Dois e três, ok? Dois e três. O cara vai tirar no meio. Não sei. Vai tirar no meio também. O cara ali. Esse que vai. O cara não tinha como te salvar. E caramba, como eu tomei esse dano, cara?